Apocalipse 21. Irmãos, eu fico procurando na Bíblia uma palavra bem massagear o nosso ego, né? Sim, eu não sei como que os pregadores conseguem pegar uma palavra em Jeremias e transformar ela em colchão macio, gostoso, sabe? Eu não dou conta. Então, assim, tudo que eu leio na Bíblia está me exortando. Tudo que eu leio na Bíblia está mandando eu me consertar. Então, e eu fico assim, Jesus, eu queria pregar que nesse povo aí que prega, sabe? Não dou conta, porque eu sou muito verdadeira, sabe? O que eu tenho que falar, eu falo. Então vamos lá, eu vou ler, vocês acompanham. Essa Bíblia é Almeida. Eu tenho a Bíblia NVI, mas eu vou ler a nova linguagem. Também tem a nova linguagem, mas eu vou ler aqui, porque a Bíblia, a linguagem de hoje, ela é bem clara. Então hoje não tem como ninguém, gente, esse óculos, ele é só para perto. Não tem como ninguém falar assim, eu não entendo a Bíblia, sabe? Não tem como. Não tem como, porque tem várias linguagens que são diretas. A Almeida é mais difícil. Então vamos ler, que a gente já começou atrasada. Prestam bem atenção. Pode acompanhar aí também, mas presta atenção no que eu estou falando aqui. Então vi um novo céu e a nova terra. O céu, o primeiro céu e a primeira terra desapareceram. E o mar sumiu. Que é o final, viu? E vi a cidade santa. Eu quero chegar lá no finalzinho. E vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu. Ela vinha de Deus, enfeitada, preparada, vestida como uma noiva que vai se encontrar com o noivo. Ouvi uma voz forte que vinha do trono, a qual disse: agora a morada de Deus está entre os seres humanos. Deus vai morar com eles e eles serão os povos dele. O próprio Deus estará com eles e será o Deus deles. Ele enxugará dos olhos deles todas as lágrimas. Não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor. As coisas velhas já se passaram. Aquele que estava sentado no trono disse: agora faço nova todas as coisas. E também me disse: escreva isto, pois estas palavras são verdadeiras e merecem confiança. Quem estava dizendo aqui? João, né? E também me disse, João. Jesus, o anjo do Senhor falando para João, próprio Deus. E continuou: tudo está feito. Eu sou o alfa, o ômega, o princípio e o fim. A quem tem sede, darei água para beber, de graça, da fonte da água da vida. Aqueles que conseguirem a vitória receberão de mim deste presente. Eu, o Deus deles, eles serão meus filhos. Bom, não terminei. Então, gente, a palavra do Senhor só tem promessas maravilhosas. A gente vive chorando, né? Uma luta. Esse dia eu estava dizendo que apóstolo Paulo, eles também sofreram na alma. Mas os crentes de hoje sofrem muito, apanham na alma. Nós não apanhamos na carne, como os apóstolos apanhavam. Mas apanham muito na alma. O diabo hoje, ele assola tanta alma do crente. A alma do crente anda tão dolorida, que não está aguentando mais nada. Qualquer palavrinha, ele está desviando, desistindo, né? Mas Deus, que naquele grande dia, ele vai enxugar dos olhos toda lágrima. Lá no 7, diz: aqueles que conseguirem a vitória, receberão de mim este presente. Eu serei o Deus dele, e eles serão meu filho. Não é lindo? Não terminei. Vou continuar. Vai pegar. Vai pegar. Então o que acontece? É bom, né?
A palavra do Senhor, ela não tem só essas promessas, não. Ela tem palavras, elas têm promessas profundas. Gente, você sabe por que o crente hoje está frio? Por que o crente hoje, os crentes hoje morreram? Não desviam, gente. É raro você ver crente desviar, está tudo morto dentro da igreja. Mas porque não estão enraizados. Não lê mais a palavra de Deus. Mas se você começar a ver a palavra, tem muito chicote, mas tem muita promessa maravilhosa. Só que para herdar tudo isso, vamos lá? Quem é que vai ficar de fora? Mas os covardes, eles vão ficar de fora. Os traidores. Então nós precisamos fazer uma reflexão da nossa vida. De que forma eu tenho traído Deus, meu irmão? Quando eu conheço toda a palavra do Senhor, o Senhor diz que quando eu sento lá em Salmo 1, quando eu sento na roda dos escarnecedores, eu sou um traidor. Quando eu tenho amizade com o ímpio e acompanho ele nas atitudes dele, eu sou um traidor. Porque lá no meu trabalho, eu faço o que os ímpios querem. Lá na roda dos meus amigos, eu faço o que eles fazem. Isso é traidor. A palavra de Deus diz que esse não vai herdar o reino do céu. Aqueles que cometem pecados nojentos. Gente, o que é pecados nojentos? Pecados nojentos é orgia. Hoje a igreja está cheia de crente trocando de casais. Hoje a igreja não sai da internet na pornografia. Hoje os crentes vão para a pornografia com a sua esposa para esquentar o sexo, o relacionamento. Hoje os crentes não saem dos motéis. Vai tudo para o inferno. Misericórdia, pastora, que é isso? Não leem a Bíblia, não estudem a Bíblia. Eu não estou falando coisa minha. Eu trabalho como uma louca, mas eu estudo a Bíblia, eu me alimento. Que eu disse? Eu terminei de dizer que não tem desculpa. No meu celular, eu tenho 3 Bíblias. Um para o sino da harpa, que eu canto o dia inteiro. Um para ouvir a Bíblia em áudio. Porque a Bíblia em áudio, ela para naquilo que eu ouvi aquele dia. Se eu estou lavando vasilha, eu estou ouvindo a Bíblia em áudio. E o que acontece? Eu pego meu caderninho lá e escrevo o que Deus falou comigo, o que eu entendi. Não vai ter desculpa. Aí o crente está cheio de depressão, o crente está cheio de tristeza, o crente está um bagaço. Mas não estuda a Bíblia. Fulano ora por mim, cicrano ora por mim, missionária tem misericórdia, faz uma campanha por mim. Mas a nossa libertação é a palavra. Mas os assassinos, pastora, mas eu nunca matei ninguém. Então vamos avaliar de que forma nós temos matado as pessoas. Os imorais. Mas que tipo de imoralidade? Gente, desculpa, eu não prego roupa. O povo diz que é uso e costume. Mas as roupas hoje, você olha de um lado e vê do outro. A Bíblia diz que aquele que faz pecar o seu irmão, ele é réu de castigo. Gente, eu vou falar, gente, me perdoando. Eu tenho que falar, não vou pedir perdão, porque Deus. Gente, os cantores hoje, quem está aí na internet, convida lá, quando vocês forem no show, é show. Os cantores vestem a mesma calça que os cantores mudando usam. Gente, eu fico com nojo. Começa apertada aqui, quando chega aqui, misericórdia. Misericórdia. Aí você vai, olha lá um cantor mundano e olha um cantor da igreja. Tem um irmão aqui
Ele não veio aqui mais, não. A primeira vez que ele viu, eu falei, eu vou dar uma chamada. Eu vou falar, eu não dou conta, eu tenho que falar. Sabe, eu tenho que falar, não dou conta. O povo não gosta de mim, o povo não gosta. Eu tenho que falar. Então, gente, eu lembro que as nossas vestes, aqui era largo, aqui era largo. Hoje você vê até, eu não vou falar, mas até o rim do homem. A mulher... Ai, pastora, mas eu vou lá na 44, não tem roupa. Ô, irmão, tem... Ah, mas eu vou ficar parecendo velha. Pois é, naquele grande dia, sabe o que vai acontecer? Vai urrar, vai urrar, vai chorar, vai rasgar roupa. Então nós precisamos mudar. Gente, Jesus está às portas. Eu não vou falar aqui no microfone, coisa que eu falo para as pessoas. Mas deixa. A Bíblia fala também. Gente, eu tenho que andar rápido. Os que adoram ídolos, não, os imorais, os que praticam feitiçaria. Misericórdia. Crente, macumbeiro, feiticeiro. Não, misericórdia. O pior macumbeiro é o crente. Nossa, viu a Joaninha, minha vizinha? Gente, que a mulher tá andando pelada, que ela vai pro inferno direitinho. Ó o crente macumbeiro. Mas é desse jeito. Aí, pega. Nossa, aquela irmã, ela me paga. Ela falou do que jeito? Meu roupa ela debaixo do meu joelho. Deus vai cobrar dela. Macumbeiro, a irmã vai sofrer por nada e você também. Esse dia eu ouvi um testemunho muito sério nisso. Não julgueis para não ser julgados. Que adora os ídolos, os que adoram os ídolos, todos os mentirosos, mentirinho do gasto. O lugar dessas pessoas é no lago onde queima o fogo enxofre, que é a segunda morte. Gente, aquele que não for fiel, ele vai morrer, vai ressuscitar. Porque a palavra de Deus diz que aquele que a terra vai dar conta dos seus mortos, o mar vai dar conta dos seus mortos. Para quê? Para a segunda morte. Então a palavra de Deus não brinca. Quem é o ídolo? Aquele, pastor, misericórdia, eu sou crente, eu não sou idólatra não. É sim. Ai, gente, a Cassiane, pastora, eu tenho que ir, pastora, que a minha canta demais. Gente, eu vou lá louvar Jesus, junto com a Cassiane, até conheço o hino dela, mas eu vou lá louvar Jesus. Não, Cassiane! Gente, chorando. Gente, vamos prestar atenção, vamos abrir os nossos olhos. Jesus está voltando. Vamos despertar. Aleluia, Deus de glória, vamos orar. Senhor Deus amado, Deus de poder e glória, Senhor, nesta noite, tira toda a cegueira espiritual de nossos olhos. Nós precisamos ver, nós precisamos ver, nós precisamos enxergar. Que porque, Deus de mistério, quando nós conhecemos o espiritual, nós, Senhor, sabemos ter discernimento. Senhor, opera na vida de cada um. Senhor, abençoa em nome de Jesus, amém. Irmãos, podeis assentar. Quero passar para a missionária Esther. Amém, Jesus, aleluia.